Olá, amigos e amigas. Não deixe que a calúnia perturbe sua vida. Não se nivele ao caluniador, para que não seja igual a ele. Não responda nem se altere. Continue sua estrada. Se está com a consciência tranquila e não modifique seu modo de viver só para obedecer ao caluniador. Talvez seja isto que ele quer, tirá-lo do bom caminho. Não lhe obedeça. Caminhe para a frente imperturbavelmente. Você acabou de ouvir Minuto de Sabedoria com o radialista e mestre de cerimônias Everton Guedes. Jesus te ama.